shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under, one step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder, and the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener. Olá, minhas lindas! Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo e principalmente mais uma semana de vídeos. E eu tenho que dizer que finalmente eu consegui gravar esse vídeo, gente. Se vocês soubessem a dificuldade que eu tive para gravar esse vídeo. Eu tô tentando gravar ele desde maio. Maio ou junho, gente, se eu não me engano. Eu lembro que eu cheguei a gravar, só que eu tava com o seguinte problema. Minha câmera ficava descarregando toda hora e eu não fiz nesse formato que eu fiz, gente. E acabou ficando uma bagunça, uma coxa de retalho. Na edição não tava dando certo e eu falei, não vai dar certo isso daqui, eu vou ter que, vai ter que faltar vídeo. Vai ficar faltando vídeo, mas eu não vou postar isso daqui. Ficou ruim, ficou gigante, então... Eu não podia entregar aquela porcaria pra vocês, tá, gente? Eu tive que pensar um pouquinho mais, reformular e finalmente trazer esse tipo de vídeo pra vocês. Que, na verdade, é um caro versus barato. Eu já fiz esse vídeo uma vez, inclusive ficou gigantesco, mas eu gostei muito da proposta. Eu também quis trazer essa proposta aqui do canal, para o canal, que é uma maquiagem com um lado só de produtos nacionais baratinhos e com outro só de produtos importados. Pra quem quiser conferir e tiver paciência, eu vou deixar aqui nos cards. Eu já fiz já faz mais de um ano, tá, gente? Foi no começo do ano passado. E dessa vez eu meio que trouxe a mesma proposta, mas sem essa de nacional, importado. Eu fiz produtos diferentes com o mesmo resultado, com o qual você pode obter o mesmo resultado. Óbvio que vai ter sim uma diferencinha e outra, acho que vocês estão notando aqui pelo batom. O olho também ficou um pouquinho diferente, é porque não dá pra ver aí, mas na hora do decorrer do vídeo vocês vão ver. Que de um lado do meu rosto eu fiz só com produtinhos super baratos, aqueles Baratex da 25 de março, na verdade, né, é um 25 de março, versus produtos mais caros, mas eu quis fazer também com produtos nacionais, porque sim, gente, tem marcas nacionais aqui que são caras. Algumas são, algumas eu nem considero tanto. Mas por que, que eu fiz esse vídeo também, gente? Porque o mercado de maquiagens, principalmente esses baratinhos, tá chamando muita atenção, tá fazendo muito sucesso. Tem gente se arriscando mais através dessas makes mais em conta. E essas makes mais em conta estão surpreendendo a gente com qualidade, com cobertura, com duração até, gente. Não é porque é baratinho que não vai ter a qualidade. Alguns têm e alguns não têm, mas isso também tem nas nossas marcas nacionais que são mais conceituadas. E eu também fiquei meio que, quando eu vejo vídeo de gente falando sobre outros produtos nacionais, como, por exemplo, acho que eu vi uma resenha de uma menina fazendo a resenha da base da Tracta, e eu vi gente considerando que o valor da base, para elas, mesmo ela sendo uma base de 30 reais, era caro, porque baratinho para elas era 10 reais, 15 reais, tipo uma Ruby Rose da vida. Então, tô vendo que tem gente até deixando de consumir marcas mais conceituadas e indo pra makes mais baratinhas, tá, gente? Eu não quero levantar aqui bandeira do baratinho, nem bandeira do nacional. Eu acho que cada um tem que ter a sua liberdade de escolha. Eu confesso pra vocês que eu odeio, gente, eu não consigo ser um tipo de pessoa que só se limita a uma marca, só se limita a um conceito. Eu gosto de provar e testar de tudo, gente. Eu odeio limitação na minha vida. Então, eu testo de tudo, eu compro de tudo. Óbvio que vai ter um ou outro que vai decepcionar, mas isso não é só pros baratos, gente. Já teve produto caro que me decepcionou pra caramba. E quando é caro, é pior ainda, né? Porque vai mais dinheiro. Então, o conceito desse vídeo é mais comparativo, tá, gente? Se a gente também consegue desenvolver uma make bacana com produtinhos mais baratos, fazendo também a comparação com produtos mais caros. Então aqui vai ter marcas nacionais, mas também tem Maybelline, também tem Mary Kay. Enfim, eu espero muito que vocês gostem dessa proposta desse vídeo, tá, gente? Eu resolvi fazer narrado, porque se eu não fizesse narrado, esse vídeo ia ficar gigantesco. Então acho que assim vai ficar mais dinâmico e vocês vão ter mais vontade de assistir.
Mas antes de começar esse vídeo, mesmo com esse grande bate-papo, eu quero te convidar, a quem não é inscrito ainda nesse canal, tá esperando o quê pra se inscrever? Rola ali a tela do seu celular, do seu computador, clica no botãozinho vermelho de se inscrever, ativa as notificações com o sininho ou redemoinho, porque às vezes o desenho aparece diferente, pra ativar as notificações do canal, porque assim, sempre que houver vídeo novo, você vai ser notificado. E se você gosta muito de vídeos de make, com certeza vai gostar de outros temas aqui do canal, porque não envolve só make, também tem comprinhas, tem resenha de cabelos, tem dicas de beleza, tem top 5 de produtos, favoritos, enfim, com certeza com os outros temas você também vai se identificar. E pra quem é inscrito já sabe que não pode sair daqui sem deixar o meu like, pois o like também ajuda muito a engajar o canal e também no crescimento do canal. Também me curte e me segue nas redes sociais, o Carol Rodrigues Makeup, Facebook, o arroba @catrancoso no Instagram. Agora sim, depois de 5 minutos, a gente pode começar esse vídeo. Vem comigo! Bom, eu já começo preparando a pele com os primers. Do meu lado caro eu vou aplicar o Insta Matte da Candice Berenice e do meu lado barato o da Ruby Rose. O meu lado direito é o lado caro e o meu lado esquerdo é o lado baratinho, mas pra vocês aí está aparecendo ao contrário. E já vou aplicando, fazendo a aplicação dos primers. Do meu lado caro a base que eu escolhi foi a de alta cobertura da Candice Berenice e do meu lado baratinho a matte da Ruby Rose, tá? A minha da Candice Berenice é a cor 01, é a mais clara, e ambas as bases, gente, eu vou assentar com a esponjinha, porque a base da Candice Berenice eu prefiro a aplicação dela com a esponjinha, então pra não interferir, não ficar resultado diferente, as duas eu vou aplicar com a esponjinha. Os produtos que eu escolhi, gente, não são super iguais, mas são bem semelhantes e podem proporcionar um resultado semelhante, tá? Depois de aplicada as bases, o corretivo caro que eu vou usar é o da Bruna Tavares e o baratinho é o Naked Skin da Ruby Rose. O da Bruna Tavares ele tem uma cobertura de média pra alta, fica bem sequinho. E o da Ruby Rose ele tem uma cobertura de leve pra média, mas eu consigo também construir camadas. Porém, a base da Ruby Rose já tem uma ótima cobertura, então não preciso muito carregar no corretivo. E ambos os corretivos eu também assentei com a esponjinha, porque eu acho que o resultado fica melhor, penetra mais na pele. E para selar o corretivo, do meu lado caro eu escolhi o pó HD translúcido da Vult e do meu lado baratinho eu escolhi essa paleta de contorno da Louis Ancy. Eu aplico com uma esponja queijinho depositando, porque eu também quero fazer aquela técnica baking para segurar bem o corretivo e também para quando eu fazer a maquiagem dos olhos, que se for cair sombra, não manchar a maquiagem da pele. De sobrancelha, eu vou usar esse kit de sobrancelhas da Vult, que inclusive nem vende mais, porém, eu lembro que eu paguei um pouquinho caro na época e é o que eu tenho. E da Ruby Rose, eu vou usar esse trio, né, bem baratinho, que eu paguei muito baratinho na 25 de março. E também já apareceu aqui em vários tutoriais de maquiagem, eu amo esse triozinho de sobrancelhas da Ruby Rose. De primer do meu lado caro, eu escolhi o da Mary Kay, então eu já começo aí com o meu lado direito. E a paleta que eu vou usar vai ser somente a da Catharine Hill, tá gente? Que apesar do nome americanizado, é uma marca profissional, né? Voltada pros profissionais, mas que até mesmo você, pro seu uso pessoal de maquiagem, você também pode adquirir, mas é um pouquinho mais salgado, custa mais de 100 reais. No côncavo, eu comecei aplicando uma sombra marrom quente e depois eu vim com um pincel limpo, sem nenhuma sombra, pra poder esfumar as bordas. Depois eu veio com essa sombra berinjela com o mesmo pincel de esfumar, aplicando por cima dessa sombra marrom, porque eu quero um côncavo um pouco mais quente. E eu amo esse tom de berinjela para poder fazer transição. Depois eu venho com um pouco de corretivo para dar uma limpada ali na área do canto interno, porque eu vou vir com uma sombra mais clarinha para dar uma luminosidade no olhar. E eu venho com essa sombra rosinha perolada e vou aplicando aonde eu passei o corretivo. Depositando essa sombra com pincel sintético para ela poder ficar mais brilhosa. E depois eu volto com a sombra berinjela para esfumar e fazer a transição dessas cores e não ficar marcado.
Volto com a sombra marrom para dar mais uma intensificada, deixar o côncavo mais quente. Depois eu venho com a caneta delineadora Master Precise da Maybelline e eu vou fazer um delineado mais grossinho, gente, porque o delineador que eu vou usar no meu lado baratinho não é o Encaneta, é aquele lá da Louis Ancy, que por conta desse pincel de feltro dele acaba fazendo um delineado mais grosso. Eu venho com o lápis marrom Ultra Color da Avon, aplico na minha raiz dos cílios inferiores. Depois eu venho com o pincel lápis e dou uma esfumada nesse lápis. De máscara de cílios eu vou usar a Lash Sensational da Maybelline. É uma máscara que alonga bastante os cílios. E do meu lado baratinho eu vou vir com a paleta sombra nude da Louis Ancy. Eu não mostrei, mas o primer que eu usei foi o da Ruby Rose, eu esqueci de gravar. Então eu faço o mesmo esquema, eu começo com uma sombra marrom mais quente em todo o côncavo, trocando os pincéis, óbvio. Só que essa daí ficou um pouco diferente porque aquele pincel da Ismael estava com um pouquinho de sombra preta, por isso que ficou diferente da outra sombra. Depois eu venho com o pincel número 15 da Vult para dar uma esfumada. Volto com outro pincel, com o mesmo pincel da sombra marrom, e passo essa sombra berinjela também por cima do marrom para dar uma esquentada nesse côncavo. Depois eu também venho com o corretivo para fazer o mesmo esquema. Eu uso a paleta Adorable da Ruby Rose com a última sombra, que é similar àquela sombra que eu usei, um rosinha perolado. Aplico em toda a parte em que eu apliquei o corretivo. E volto com a sombra berinjela para esfumar e fazer a transição de cores, não deixar marcado. O delineador que eu vou usar é o Perfect Look da Louis Ancy, que eu gosto muito, mas acabo fazendo um delineado mais grosso por conta desse pincel que vem nele. De lápis eu vou usar o Dark Brown da Louis Ancy, também rente a raiz dos cílios inferiores, na linha d'água. Ele só é menos pigmentado que o da Avon, porém eu acho que ele dura um pouquinho mais, não derrete tão rápido quanto o da Avon. Depois eu venho com o pincel lápis e um pouquinho da sombra berinjela, que eu usei em ambas as paletas, tá gente? Pra poder deixar mais esfumadinho. De máscara de cílios eu vou usar a 4D da Tango, aplico duas camadas de cada etapa da máscara. Também aplico um pouquinho nos cílios inferiores e dou uma limpada nesse pozinho que ficou da técnica baking que eu gosto de fazer. De contorno eu vou usar o da Color Trend, o pó compacto bronze da Color Trend, tá gente? E faço têmporas, testa, papada. No lado baratinho eu vou usar a paleta de contorno da Louis Ancy com um tom mais quente para poder se igualar com o pó da Color Trend. E do meu lado caro, o blush que eu vou usar, o Clarex da Candice Berenice, do meu lado baratinho, o pó bronzeador iluminador da Belly Angel. Eles parecem diferentes, mas o resultado final acaba sendo o mesmo. Só o da Candice Berenice tem um pouquinho mais de brilho, mas o resultado não ficou muito diferente. E de batom eu vou usar o Vignelli da Candice Berenice, no meu lado mais caro. E do meu lado baratinho vou usar esse batom líquido, que é o 75 da Ruby Rose. Ele é só um pouquinho diferente, ele é vinho, mas ele é um vinho mais fechado que o Vignelli. E o resultado final acaba por ser esse, tá gente? As diferenças foram bem mínimas, tá? Mas novamente, dá pra provar pra vocês que por mais que sejam produtos diferentes, dá pra fazer a mesma proposta de maquiagem. A única diferença mesmo foi bem mínima, que foi nos olhos, mas tipo, você teria que chegar bem perto. E o batom, que o Vignelli da Candice Berenice é um pouco mais avermelhado, enquanto que o da Ruby Rose é um pouquinho mais fechado. Então foi esse o vídeo de hoje, minhas lindas. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado dessa proposta de make, dessa proposta de vídeo. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!